babado, já tá filmando o babado. Eu tô assim, menino, aqui do lado. É. Tá? Babado. Eu tô assim, menino, aqui do lado. Você tá aí, não, filho? Sai, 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 sai. Babado. Sai, lá, filho. Un momento. Sai. Un momento. Ah? Un momento. Sta filmando il cellulare, sta solo. No, no, filmare. Sai. Voglio vedere una polizia. Un momento. Papà, tu lo buttati. Ah? Tu lo buttati. Oh? Ah? Un momento, non finito. Un momento quando? Sal rapido. Non... This man on the right. This... This is as long. Just as long. Ciao! You disturb me! Ciao, man! What's up?